Segurança, um direito de todos. Este é o tema da audiência pública que estará acontecendo no próximo dia 24 de junho, às 3 horas da tarde, na Casa Laranjeira. Foi uma solicitação feita pelo vereador Sargento Timóteo, através de requerimento aprovado pela Casa. E nós estamos recebendo o vereador aqui na nossa bancada para conversar um pouquinho, ver qual vai ser a dinâmica dessa audiência, quem ele espera contar com a presença aqui e falar um pouquinho da segurança pública de Angra de um modo geral, porque a coisa está meio complicada. Vereador, um prazer recebê-lo aqui na nossa bancada. Obrigado, bom dia a todos, à TV Câmara, ao público de casa. Esse tema aí que a gente vai estar realizando, devido ao nosso município, está tomado, né? A gente está tomado por miliantes aqui que estão nos morros aqui, oriundos lá do Rio de Janeiro, né? A grande maioria está vindo naquele Morro de Antares, né? Devido às ocupações aí das UPPs. E a gente vai estar tratando várias questões, inclusive de montar a Guarda Municipal, porque é uma forma de estar ajudando, porque o efetivo da Polícia Militar aqui dia a dia diminui. E eu tive lá no Rio, conversando lá com o Beltrame, eu e outros vereadores, conversando com o secretário de Segurança, né, no ano passado. Ele nos garantiu, Jane, que ele ia mandar para a gente pelo menos 100 homens, que era o que poderia já começar. Não vou dizer que resolvia o problema, mas amenizaria bastante. O comandante do batalhão, ele não pode estar se expondo, porque se ele for lá questionar uma situação dessa, ele perde o comando. Sim, tá? Se expõe. Infelizmente, até na Polícia Militar existe a política. Se o cara ficar indo lá perturbar, o secretário vai, esse cara está me arrumando muito problema. Aí vai, pega um outro comandante, coloca no lugar dele e não resolve o problema. E o comandante está fazendo um bom trabalho aqui na nossa redondeza, né? Está dando alguns azares, hein? Como aquela questão de Paraty, do prefeito, né? Aquela situação do louco que saiu. São coisas imprevisíveis. Um louco saiu dando tiro lá no carnaval, mas foram presos rápido, ele dá resposta de imediato. Essas coisas acontecem. Isso daí ninguém prevê, a polícia não tem bola de cristal, né? Mas o intuito da gente estar fazendo essa reunião, né? Vamos botar assim uma reunião, né? Trazendo pessoas voltadas à segurança, pessoas que entendem do assunto, para a gente estar tratando isso aqui, porque a gente não pode estar deixando a Angra do jeito que está, né? Tomada, né? Principalmente o centro de Angra, tomado por esses elementos, né? Eu gostaria, o senhor que entende bastante disso, para prestar seus esclarecimentos. O que é de competência de cada setor, de cada polícia? Né? Tem a Polícia Militar, tem a Civil, tem a Guarda Municipal. O que seria de competência de cada uma? Né? Como que a gente poderia distribuir, unir essas forças para efetivamente estar buscando uma solução? Olha só, a Polícia Civil é uma polícia investigativa, né? A Polícia Militar é ostensiva. Ela tem que estar na rua, porque ela está rodando, ela evita um possível crime. O cara que já está com uma ideia ali torta, vou assaltar, viu uma viatura, ele já retrai, ele já fala, pô, a polícia está ali. Mas aí, da maneira que está hoje Angra dos Reis, eu penso no seguinte, com a criação de uma guarda municipal aqui, né, uma guarda municipal... Até onde uma guarda municipal poderia ir? A guarda municipal depende da prefeitura. Se ela quiser armar essa guarda municipal, né, hoje nós não temos o quantitativo de gente aqui no município para montar uma guarda armada. Porém, existe um convênio que é feito em três municípios, que aí se juntar os três municípios... Consórcio. Isso, a gente pode armar a guarda. Consórcio de segurança. A gente pode armar a guarda. Eu não estou dizendo que tem que botar o guarda armado em tudo que é lugar, não. Mas em alguns locais, deveria. Tipo, botar a guarda municipal para fazer a ronda escolar e nos colégios, né, armado. Você lembra daquele louco que invadiu o colégio e fez vítima, várias crianças de vítima. Pô, a gente... Isso pode acontecer de novo, a gente não está livre disso. É, né? O próprio tráfico de drogas nas portas dos colégios que... Traficando. Teve um período que estava bem acentuado aqui em Angra. Então, e aí a gente armando já uma guarda preparada, volto a dizer, não vamos pegar e dar arma para qualquer um, tem que preparar o cara, o ser humano, porque o homem na mão é uma coisa, armado fica macho, vira outra coisa. Vamos ter que preparar o cara psicologicamente, para ele poder estar conduzindo uma arma, para poder fazer um trabalho bem feito. E aí, a Polícia Militar podia se concentrar mais na questão dos morros aqui, que estão tudo tomados. Os morros de Angra dos Reis, hoje, está tudo tomado por gente de fora. A população está coada, eu conheço moradores, né? Que saíram do Rio por conta da implantação das UPPs. Também, eles vieram, essas UPPs aí, né? Espantou muito o cara para cá, e o cara viu que hoje uma cidade dessa de Angra dos Reis, uma cidade rica, uma cidade que tem bastante turista, estão investindo aqui. E se a gente não tomar uma posição rápida, isso vai estar tudo tomado. Vai ficar difícil. Eu conheço moradores aqui, antigos, que moram no alto do morro,
que me encontra, pô, sargento, faz alguma coisa, faz alguma coisa. Como é que a gente faz? O secretário promete um efetivo, não manda. Ele já esteve em Angra várias vezes. Teve em Angra, eu cobrei. Audiências públicas isso. Também, lá atrás. Desde que ele assumiu. É, nós fomos, não sei se você lembra, a delegacia legal, também. A delegacia da mulher, que nós fomos inaugurar, lembra? Uhum. Na 166DP? Nós fomos para a delegacia, eu vi o Beltrame lá, ele me viu, ficou até meio sem graça, eu falei assim, eu falei, vou falar com ele. Mas como ele foi dar entrevista, eu aguardei ele dar entrevista, ele até quis até fazer uma média com os políticos. Não, os vereadores daqui, vocês têm que se orgulhar, tá sempre lá brigando, porque eu tô. Eu vou direto lá cobrar isso. Eu vou constantemente cobrar isso. Porque segurança é primordial. Me desculpe as outras profissões. Agora o orgulho seria maior se ele atendesse. Aí eu peguei ele lá na delegacia, tava até eu, o Elinho, tava, o Godinho tava junto. Aí eu falei, pô, acabou a entrevista, falei, Godinho, vamos lá, chamei o Elinho, vamos lá. E fomos lá em cima dele. Aí eu falei, eu queria falar com o senhor, eu já sei que você vai falar. Eu já elogiei vocês. Eu falei, ô secretário, eu não preciso de elogio, eu não vivo de elogio. O que eu quero é efetivo, eu quero homens, porque nós temos viatura e não temos efetivo. O que eu vou explicar para vocês? A polícia militar é como se fosse um estoque. Se a gente não for repondo o estoque, acaba. Policiais que se reformam, policiais que passam em concurso, policiais que têm a conduta desviada e são expulsos, policiais que ficam doentes, têm que trabalhar interno. E aí vamos perdendo, só estamos perdendo homens. Você tá entendendo? E não repõe. E o comandante, ele fica numa situação difícil. Ele assume 4 municípios, pô, Mangaratiba, Angra, Rio Claro e Paraty. Fica complicado, já. Pega só a extensão do nosso município, imagina, de Garatucaia ao Parque Mambucaba. Aí o pessoal fica cobrando muito o DPO. Ah, mas o DPO fechou, a gente quer o DPO, a gente quer o DPO, também quero o DPO. Mas o comandante teve que optar. Ou deixa o DPO e fica sem viatura rodando, ou bota aqueles policiais que ficam no DPO na rua rodando. Eu acho que ele fez a escolha correta. Porque o DPO, ele só vai atender aquilo ali. Ele não pode sair dali. Ele fica limitado àquilo ali. E uma viatura, ele roda tudo. Ele atende aqui, atende ali. Você está entendendo? Agora, a gente está lutando para o efetivo aumentar. Eu tenho certeza que assim que repor esse efetivo, volta os DPOs de novo. Porque os locais, a não ser o de Monsuaba, que eles destruíram lá, era na praça, quebraram tudo, tá? Não tem mais um ponto base. Mas isso é mole. Basta o comando sinalizar que tem gente para colocar, que a gente vai para Monsuaba, conversa com a associação de moradores, procura os... até a própria prefeitura que vai ceder um local ali para se construir. E o que não falta é gente para fazer um DPO ali. Mas o problema hoje, gente, pessoal de Monsuaba, não é a questão do DPO. DPO é mole. Para construir um DPO ali, constrói em um mês. O problema é o efetivo. Sempre se falou muito, né? Sempre se cogitou bastante de se transferir o batalhão para a área da Japuíba, que seria a área central. Né? Como o senhor vê isso? O que, se não for esse o caso, o que, que seria o caso? Bom, o certo, realmente, é um batalhão estar no meio. O que, que é estar no meio? Nós temos batalhão de Mangaratiba a Paraty. Então, o batalhão ele tem que estar centralizado. Realmente, deveria estar ali na área de Japuíba, que seria o meio. Porém, nós temos uma eletronuclear, uma usina, que pode vazar, que pode... E aí vai precisar da polícia, com todo. E aí o batalhão tem que estar próximo de uma área de risco. Ali é uma área de risco. Infelizmente, a eletronuclear é uma área de risco. Ah, não vai acontecer, não sei. Então, o bombeiro, a PM, tem que estar próximo ali. Eu acho que a solução seria, na Japuíba, ver um espaço ali e construir um posto ali também, um posto avançado. Na Japuíba, que atenderia também a todo mundo, tipo que tem na entrada de Angra, mas com efetivo, porque aí também precisa de efetivo. Só fazer um negócio lá, escrever polícia, e na hora que precisar não ter, fica difícil. É verdade. Entendeu? É verdade. A outra questão também é a questão do telefone 90, né? Às vezes você de casa, eu escuto muita reclamação, Timóteo, a gente liga para lá, eles não atendem. Eu mesmo fui tirar isso a limpo, fui para o batalhão, eu achava que o operador lá não queria atender, que eu ia denunciar. Comigo não tem esse negócio. Não é bandido e mal policial também, não tenho medo, denuncio. Se eu pegar errado um dos dois, eu faço valer o que está na lei. Então eu fui ao batalhão, as pessoas criticando, peguei meu telefone do lado do cara que atende o 190, liguei o 190. Estava tocando no meu telefone e não tocava lá. Então, o problema todo está nessas comunicações, nessas telefonias aqui da nossa redondeza. Não funciona também. E aí você de casa, às vezes, fica chateado. Pô, eles não querem atender, eles não querem nada. Não funciona. Pode crer. Se tocar lá, o policial atende. Se estiver funcionando direitinho como tem que funcionar, ele atende. Então, eu já fui lá e já testei. Né? Então, é outra coisa que a gente tem que estar lutando aqui, para melhorar isso aí. Porque o telefone é imprescindível. Sim, com certeza. E aí as pessoas também, né,
Tenta, assim, eu, como morador, eu sempre procurei, não estou botando nenhum policial. Você sempre tem um policial que você sempre está rodando ali. Então, de vez em quando, para esse policial. Poxa, cara, posso pegar teu telefone? Se precisar um 90, um funcionário te ligar, pode fazer isso. Eu acredito que o policial vai dar com uma boa vontade. Entendeu? Aquele policial que roda na viatura ali sempre, ali, pega o telefone dele, porque de repente uma situação de um 90 não funcionar, liga direto pro cara. Porque o cara já está na rua, é mais fácil. Entendi. E voltando agora, retomando a questão do encontro, né, para debater a segurança, né, que é um direito de todos, o senhor está esperando contar com que presenças, que autoridades, como que isso vai acontecer, ser conduzido, o que o povo pode esperar? Vai ser na Casa Laranjeira, né, no dia 24, às 15 horas. Nós estamos trazendo várias pessoas que é ligada diretamente à segurança para palestrar. Estamos trazendo também a Guarda Municipal de Petrópolis, que é uma guarda municipal, eu estive lá pessoalmente. É uma estrutura que você não imagina. Eles vão fazer uma explanação? Vão, eles vão vir fardados. Inclusive, eu estou tentando trazer até um ônibus, eu não sei se eles vão trazer. Tudo isso que eles vão falar aqui, eles vão mostrar para vocês que uma guarda municipal, o nosso município só tem a ganhar. A prefeita está perdendo até dinheiro quando não monta em um plano uma guarda municipal. Tudo é doado pelo governo federal. Esse é o modelo que o senhor está construindo, tentando... Isso, e aí a gente vai trazer... Eugênio, a gente vai trazer essas pessoas para estar mostrando, né, como é fácil montar uma guarda municipal e como é fácil apanhar esse recurso do governo federal. Inclusive, eles dão viatura, eles dão armamento, aquelas armas de choque, que eles dão moto, foi para mais de 10 que eles ganharam, viaturas, eles ganharam um ônibus, que eles, por exemplo, tem um evento grande, eles param o ônibus, a antena sobe, monitora aquilo, fica um centro de para estar observando tudo ali, sabe? É uma câmera maravilhosa, que ela tem uma antena alta. Então, isso tudo eu vou estar trazendo. E o melhor, né? Eu acho que toda área, quem tem que conduzir, por exemplo, você faz um concurso para uma determinada área. Eu não acho que, por exemplo, o policial é que tem que estar mandando ali naquela área. Eu acho que dentro da própria guarda tem pessoas competentes para levar aquilo ali. E lá o comandante é da guarda, o subcomandante, entendeu? Então ali eles mesmos têm vida própria, não tem ninguém de fora comandando eles. Né? A gente quer montar uma guarda municipal, a gente quer, lógico. Eles têm alguém gabaritado. Deles mesmo. Porque tu vê aí nessas guardas municipais aí, de outros lugares, o secretário, quem manda lá é o coronel da PM, é um capitão, é um major. Eu acho que no início até pode ser. Até adequar, aprender. Depois que aprender, ela tem que andar pelos seus próprios pés. Porque a pessoa também tem o direito de crescer. O cara tem... Eu acho que toda profissão, o cara tem que almejar crescer. Então, tem um estímulo para o cara. Poxa, você é um bom guarda municipal, que um dia eu vou ser comandante. E lá tem comandante, subcomandante. O salário é gradativo ao seu cargo. Então, eu acho que isso é legal. É um estímulo, porque aí o guarda vai trabalhar direitinho, que ele vai almejar um dia ser subir, porque vai ter tipo patente. Como na polícia militar tem, lá também vai ter. Então, isso tem que dar eles um... Eles podem atuar fazendo rondas nas praças centrais. Tudo. Tomar conta dos patrimônios. Só de tomar conta dos colégios, dos patrimônios. Aqui das praças. Aqui do centro mesmo. Nessas praias aqui... Volto a repetir, essa praia do Anil aqui, você pai, você mãe, vamos prestar atenção nos seus filhos, hein? Eu noto um monte de criança aqui, hein? Durante o horário escolar, perambulando por ali. Ali tem droga, tem prostituição. Pai e mãe, de vez em quando, vamos dar uma incerta. Se o filho está no colégio, vamos dar uma voltinha aqui. Porque a polícia não pode atuar, gente. A polícia não pode pegar. E aí eu vejo ali um monte de garota com roupa de colégio, ali na pracinha ali. Crianças, garotas novas, aí vamos ver agora esse conselho tutelar que vai ser aumentado aí, também que atua em cima disso. Tá demais aqui esse centro de Angra, eu fico notando. Fora os mendigos, né, que estão espalhados pelo município, que eu não vejo a ação social também, me desculpe, tá trabalhando em cima disso. Tá feio, uma cidade turística, cheia de mendigos espalhados aí, ninguém cata esse pessoal, leva pra dar um banho, fazer a barba, tentar dar dignidade pra esse pessoal e ver se moram aqui, Jane. Eu não moro aqui, eu moro em Minas. O senhor tem vontade de voltar pra Minas? Nós temos os característicos daqui, né? Nós temos os nossos, mas tá vindo muito de fora. Tá vindo muito de fora. Então ficando, eles dormem ainda nas portas de loja, urina nas portas de loja, de manhã fica fedendo. Como é que a prefeitura também vai dar conta disso tudo? Então, eu estou pedindo ação social. O guarda municipal já poderia também. O guarda municipal, isso também pode estar atuando, porque dali de mendigo para virar um pequeno ladrão, pouco custa. Porque eles querem tomar cachaça. Porque tem a dependência. Quer tomar cachaça, quer usar o crack. E aí não tem. Aí, pô, vê uma mulher com celular e vai começar a fomentar o crime aqui, entendeu? É verdade.
Bom, e o senhor acredita que a gente vai poder contar também com a presença do secretário Beltrame? Bom, o convite foi feito, não sei, porque ele é meio, né, me desculpe, meio nariz em pé. A gente chama, mas acha que é o bambambam, e não existe bambambam. Nessa vida, todo mundo precisa um do outro. Sim. Eu penso assim, ninguém é mais bambambam do que ninguém. E aqui seria necessário que ele viesse, para ele estar vendo nossos problemas. Mas aí precisa um prefeito de Paraty tomar um tiro na cabeça? Precisa lá em Paraty ter tiroteio lá? Precisa estar acontecendo o que está acontecendo na região da Costa Verde aqui? Precisa isso estar acontecendo? Será que tiroteio ele não está vendo? Quase todas tiroteio aqui dentro? Será que... Eu acho que deveria ocupar esses morros aqui de Angra. Todos esses morros aqui têm problema, né? A nossa ideia, eu vou tentar entrar com um pedido, eu ocupar esse morro, pelo menos por uns 3, 4 meses. Não é o PP, não. Ocupar. Traz o batalhão de choque, traz o batalhão de operações especiais, pega um efetivo de outros batalhões próximos aqui do interior e vamos ocupar. Para botar esse pessoal para correr daqui, meu irmão. Não está dando. Eles estão... A população, o pessoal está descendo os morros aí, se queixando, com vagabundo andando de arma na mão, fazendo gracinha, botando um morador para correr... É, impondo a lei deles, né? Recentemente agora foi preso lá. Ah, o do Belém, né? O do Belém, o tal do Paraty, que foi preso lá. E aí até a população ficava dizendo que era a polícia que estava montando milícia. Não era. O cara botava uma camisa da Polícia Civil falsa, com armamento pesado, intimidando o morador. A questão do gás, igual a milícia mesmo, né? Que eu acho também que milícia é bandido também, né? Milícia, para mim, é a mesma coisa, é bandido também. Tudo que obriga a população a fazer uma coisa forçada, para mim, é milícia. Entendeu? Você tem que comprar o gás aqui, você tem que fazer isso. A população não tem que fazer nada. Quer dizer, tira o direito de escolha da pessoa. Eu mesmo, Jane, quando eu era policial, eu atuei muito no Parque Mamucaba. E lá tinha o Sem Terra, que hoje é residencial para isso. Mas lá o nome era Sem Terra, né? Então lá tinha uns caras armados de 12, de fuzil não existia, não. Uma pistola, revólver, 12. Toda vez que uma viatura entrava, eles davam um tiro. Toda vez que entrava, dava tiro. O comandante que veio para cá foi o Coronel Azeredo, né? E eu vim junto com ele. Timóteo, eu preciso que você me ajude. Eu falei, como, comandante? Que para mim, quando eu vim para cá, pô, isso aqui é interior, para mim não existia esse negócio aqui. Eu já vim para cá para me acalmar a minha vida, porque eu trabalhei muito lá trocando tiro. Agora, falei, agora ficar tranquilo. Vou sossegar. Não é que nada. E aí nós atuamos bastante em cima lá do Residencial Paraíso. Conseguimos acabar. Hoje hoje não tem. Vocês podem entrar lá no Residencial Paraíso. Ah, mas ainda tem droga. Tem. Tem. Onde é que a gente vai acabar com a droga? Condomínio de rico tem. Então, lá ainda tem droga. Mas hoje as crianças brincam na rua tranquilo. Não tem mais aquele malandro armado ameaçando ninguém. Eu desafio qualquer um. Pode ir lá dentro ver se tem alguém armado. Não tem, né? E aí, a população também se acostuma em ser mandada. Quando eu consegui fazer aquele trabalho bom, me chamaram lá, a população. E agora, Timóteo? Falei, agora o quê? Você tem que tomar conta daqui. Falei, eu tomar conta? Aqui não tem que tomar conta, não. Isso aqui é de vocês, isso aqui é uma rua. Aqui livre. Nós temos aqui presidente da associação. Agora, a hora que vocês precisar, a Polícia Militar está pronta para atender. Olha só, gente, vocês não têm que ser mandada por ninguém, não. Isso aqui é um bairro como outro qualquer. É ruas como outra qualquer. Não existe mandar em ninguém aqui, não. Entendeu? Então, eu acho isso. A nossa população tá ficando oprimida, né? Tem bairros aí que está difícil. E aí vamos pedir de novo ao secretário de segurança. Eu não posso nem pedir um comandante. O comandante está assobiando e chupando cano ao mesmo tempo. Está difícil. Então, desse encontro, né, provavelmente vai sair um projeto macro que dê para... Para a gente estar lutando com isso. Lutando para poder tentar essa implantação. Porque está difícil, cara. Nossa população está acuada. Nós estamos cheios de problemas aí já com médico, com a saúde, com o professor. Não é, gente? Agora, mais a segurança. Pior ainda, porque nenhum pai, nenhuma mãe quer perder seu filho. Sim. Recentemente, ali no Camurim, um pai, né, me procurou, que o filho sumiu, mataram o filho. Realmente, o pai falou, meu filho é envolvido, mas eu só quero ter o direito de enterrar. E aí, você que mora nas comunidades aí, presta atenção. Ele era, tipo assim, dono, entre aspas, né? Aquele donozinho Coca-Cola. Aquele donozinho Coca-Cola que a gente tinha aqui no município, né? Aí foi lá em Antares, trouxe aquela bandidagem de lá, os caras passaram a conhecer, né, o território. O que, que fizeram com ele? Mataram ele, não precisa mais dele. Larga de ser bobo, hein, de estar indo lá buscar bandido de fora, hein? Depois que eles conheceram tudo aqui, vai meter bala em vocês, hein? Cuidado! E aí, Jane, o que acontece? A gente só quer é o direito, pelo menos, desse pai enterrar o filho. Eu fui lá, subimos o morro junto, eu chamei a viatura, porque ninguém queria ir, segundo o pai chamava, a viatura não ia. Eu fui lá,
chamei uma viatura, falei, vamos lá, levamos o cachorro, o próprio pai foi, eu já tomei velho, quase morro naquela subida lá, que o morro é alto, mas revistamos, reviramos, o corpo não estava lá, né? Agradeci até os policiais pela boa vontade, o pai, coitado, ficou, e a mãe, todo dia de manhã quer subir o morro para achar o filho. Como é que vai achar? O morro é enorme. Então você que sabe aí dessa situação, acho que não tem nada a ver, já matou o cara, pô, deixa o corpo para a mãe poder ter tranquilidade de enterrar, entendeu? Então é isso, eu acho que nós estamos perdendo nossos jovens aqui, né, de Angra dos Reis, para esses bandidos de fora. E aí eu volto a repetir, né? Eu vou bater na tecla da segurança, sim. A segurança é primordial. Que me desculpe, volto a falar. As outras profissões. Um bom professor não vai dar aula num colégio que tiver tiroteio. É, um bom médico não vai atender um hospital que tiver tiroteio. Né? É complicado. A gente tem que estar vendo isso daí. A cada dia que passa, Angra dos Reis está ficando tomada, gente. Pô, só eu que estou batendo essa tecla. Só eu estou puxando isso. Às vezes eu posso ser até chato com isso, né? Mas eu gosto dessa cidade. Eu não vim do Rio de Janeiro para morar aqui, para isso aqui virar um Rio de Janeiro. E está virando, gente. E os bandidos descobriram que isso aqui é uma mina de ouro. Porque é muito turista, com dinheiro, com dólar, para gastar com droga aqui. Vereador, um outro ponto que se coloca muito é na questão da necessidade de rotatividade efetiva. Quer dizer, pro policial não acostumar com aquela comunidade. Como que o senhor vê isso? Eu penso de duas maneiras. Lá no Frade eu posso citar dois bons policiais. Tem mais também, eu vou citar dois. Que é o Aradir e o Pereira, que agora está até na supervisão. Eles estão lá há mais de 10 anos. Mas eles, Jane, eles vestem a camisa. Entendeu? Eu vou citar igual o gato de armazém. Já viu o que é um gato de armazém? O cara pega um gatinho todo forte, aí o gato caça o rato, pega e não deixa ter rato no armazém. Aí vai comendo, o gatinho vai engordando. Aí fica naquele saco de arroz. Uma dó. Aí fica vendo o rato passar, olha pra lá, o rato passar, olha pra cá e não faz nada. É a mesma coisa a polícia. O cara pode ficar, pra mim pode ficar 10 anos, 15 anos no mesmo lugar, desde que produza. E aí tem muito policial aí que vira gato de armazém. Passa a trabalhar naquela comunidade, deita no saco e fica só olhando a coisa passar. E aí esse sim eu acho que tem que trocar mesmo. Tira para ver se emagrece de novo, volta a caçar rato, porque tá difícil. É. Então, eu até concordo, vamos avaliar o policial. Avaliação. Pela ocorrência. O que o cara produziu? Não produziu, sai. Produziu, fica. Então é simples assim. Porque também, às vezes, o cara é bom policial, a comunidade gosta do cara. Também tirar o cara também, eu não concordo. Desde que ele produza. Desde que ele produza. Desde que ele produza. Quer dizer, a medição é a produtividade. A produtividade. E aí, como é que se vê isso? O TRO e as ocorrências na delegacia. Simples assim. Não trabalhou, sai. Trabalhou, fica. É isso aí. Vereador, foi muito bom esse bate-papo. Vamos voltar a conversar, porque é um tema que não esgota. Não esgota. Vez precisa mais. Eu gostaria que o senhor deixasse um recado para os telespectadores. Quero fazer o convite a você, dia 24, às 15 horas, lá na Casa Laranjeira. Vai ser muito bom. Você que gosta de segurança, que quer um Angra dos Reis melhor, que se interessar pela cidade, que gostar da cidade, que também quiser somar alguém que for bom na área de segurança, quiser ir lá, eu dou oportunidade. Lá a gente está aberto a todo mundo. E aí comparece lá na audiência, vai ser um negócio legal, vamos trazer uma guarda de fora, vamos mostrar várias atuações dessa guarda. E está feito o convite aí para vocês. E pode contar comigo. O que eu puder estar fazendo para ajudar dentro da segurança da cidade, pode contar comigo. Porque eu vou dizer para vocês, Jane, mais uma vez, está preocupante. Tem gente que não está esquentando. Mas eu todo dia é morador reclamando comigo que não pode subir o morro porque está troca de tiro. E o pior, é bala para caramba e não morre ninguém. É só para assustar os outros, para fazer gracinha. É isso aí. Então, fica aqui o convite. Próximo dia 24 de junho, às 15 horas, na Casa Laranjeira, vamos debater sobre segurança, um direito de todos. Nós conversamos com o vereador Timóteo.